Fala aí, rapaziada, para quem curte esse modelo de moto aí, CBR 600F, fiz algumas modificações aí e achei que ficaram bastante interessantes. Vou mostrar para vocês aí. Vou começar pelo adesivo da Red Bull, que eu personalizei. Coloquei o touro na carenagem lateral, juntamente com o nome Red Bull e outras marcas também. Achei que ficou bastante interessante. Ainda na carenagem lateral superior, coloquei outro touro do lado direito e também do lado esquerdo. Carenagem esquerda, a mesma coisa, Red Bull, com outras marcas. Entendeu? Isso aqui é bastante interessante, há pouco a gente usa, mas isso aqui ajuda muito. Essas borrachas, essas bolinhas aqui, elas são rígidas e ajuda a não arranhar o tanque da moto. Aqui, a parte traseira aqui, de um lado eu coloquei ainda Red e Bull. Deu um contraste que deu um contraste maneiro. Na roda aqui, de um lado eu coloquei esse adesivo aqui, que é de um outro tipo de energético, muito famoso. E em cima, Red Bull. Também eu achei que ficou bastante interessante o nome do jeito que ficou, entendeu? Fiz algumas modificações também na parte original do escapamento. Começar o catalisador eu tirei e liguei no 4x1, tá ligado no 4x1, juntamente com esse escapamento aqui esportivo da Coyote, para dar um ronco maneiro. Então, aqui a parte traseira também eu coloquei mais um touro da Red Bull aqui atrás, ó, de um lado, do lado direito e do lado esquerdo. Visto ela por cima, achei que ficou bastante interessante. Viu? Então, mais uma vez vou mostrar ela por um todo. Achei que ficaram bastante interessantes aí as modificações aí. Gostei das personalizações. Vou ligar ela aqui também para a gente escutar o som do ronco como tá. Então é isso aí, rapaziada. Achei que ficou bastante interessante. Quem gostou, dá uma curtida aí. Valeu!